bem, acabamos de receber aqui uma denúncia do senhor Andrade. É Haddad. Desculpe, Andrade. Aqui nesse jornal consta que o senhor Bolsonaro anda espalhando fake news no WhatsApp de que o senhor Andrade é um poste. É evidentemente uma fake news. Eu não sou um poste, eu sou uma pessoa. Olhem pra mim, eu sou uma pessoa. Vejam só, barbaridade. A lâmpada nem acende. Olha só, eu reconheço o meu erro, tá ok? O poste tem pelo menos essa utilidade no tocante de oferecer energia. O senhor promete que não vai mais fazer isso? Eu juro pelo meu saquinho de cocô. Então tá, vamos seguir com a competição. Como assim? Vocês não vão prender esse mentiroso? Não vão me declarar vencedor? Isso é um absurdo! Cala a boca, Haddad! É Andrade... Quer dizer, é... Poste... É Haddad... Nossa próxima competição será uma partida de vôlei! Ah não, essa não, pera aí! Vôlei é coisa de menininha! Misógino, machista, desrespeitador das mulheres! É isso aí! Não te perguntei nada! Paulo Guedes! Paulo Guedes! Eu não sei jogar vôlei! Paulo Guedes! Calma, Jair! Mandei um WhatsApp pra uma pessoa que vai ajudar a gente! Olha só, se não for o Paulo Guedes, eu não quero nem saber! Então os senhores precisam de uma forcinha no tocante ao vôlei? Oh! Glória! Glória! Glória a Deus. Caríssimo, respeitabilíssimo, evangeliquíssimo Cabo Daciolo. Tá se empolgando aí, é? Não, eu estava pensando em um versículo bíblico. Ah, é? Então qual versículo? É um que fala sobre Jesus salvar o ímpio que tem pensamentos imundos. Glória a Deus. Democraticamente. Caríssima, belíssima Marina. Vai torcer por quem? Eu vou torcer pelo Andrade. Eu sabia! A senhora nunca me enganou! A senhora é uma ursalina! Pelo menos ela tomou a posição, né? Vai até chover. A senhora pode jogar aqui no meu lugar, tá ok? Eu vou ficar ali na arquibancada torcendo pela questão do vôlei. Não, ela não poderá jogar. Mas eu não vou jogar. Eu só quero treinar esses dois senhores aqui. Isso eu posso fazer, não posso? É, aí pode. Não é justo. Eu quero impugnar esse torneio. Chora, poste! Chora até tu virar um hidrante! Olha só, todo mundo sabe que o outro lado lá é bom de saque, tá ok? Então você tem que me ensinar a sacar. Então, funciona assim. Você pega a bola e bate desse jeito, tá ok? Não dá pra evitar essa questão da desmunhecada? Jair, você tem que parar de ser infantil e entrar no clima. Não é infantilidade, é homofobia mesmo. Eu não sou homofóbico, tá ok? Meu problema é com a distribuição do material escolar. Olha aqui, papai, mamãe... Guarde isso já, o senhor está proibido de mostrar esse negócio. Mais o dedo no buraquinho, olha aqui o dedo no buraquinho. Pare! Vamos começar a competição. Todo mundo em suas devidas posições. A dupla Bolsonaro, Mourão, contra o senhor Andrade, que joga sozinho. Ei, eu estou aqui! Quem é você? Tu já começou a dar bola fora, né, Mourão? Vê-se só atrapalha! Que porra foi essa? Jair, desculpe, foi reflexo. O vermelho tentou atirar um projétil em nosso território. Não podia permitir. Era nossa única bola. Vive só atrapalha. Pois é, ainda bem que eu não tenho. Prezados, já que não há bola, não há jogo. Peço que eu seja decretado vencedor da gincana. Nada disso. Os senhores podem continuar jogando com essa cabeça de zumbi. Eu não vou meter a mão nessa coisa. Ei, você aí. Você mesma, saca aqui. Eu? Oh, chefe, claro, chefe! Eu tô dizendo que vice só atrapalha! Por isso, eu mesmo que vou sacar agora! Glória! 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 O senhor aceita um Rivotril? Esse jogo é moleza! E o vencedor é o senhor Jair! Jair! Acho que descobri por que foi tão fácil. Excelente! É isso aí! Vamos lá, rapazes! Ah, me chama de Karl Marx e me deturpa, vai! Ih, sai pra lá, eu, hein? Volta aqui! Me deixa seu zap, por favor! Eu até te mando umas fake news falando mal de mim! Chefe! Ridícula! Canalhas! Canalhas mil vezes! Jornal canalha! Que é, Jair? Estão falando aí de novo que eu vou cortar aquela jabuticaba de 13º? Calado! Senhores, precisamos discutir essa questão. É uma denúncia muito grave. Canalhas! E aí, pessoal, algum problema aí? É o seguinte, Danilo, esse jornal aqui publicou umas fake news e eu tô pistola, tá ok? Eu vou ensinar o senhor presidente como é que se faz. Faz com essas notícias a mesma coisa que eu faço com meus processos, olha só. Tcharam! Oh!
Agora o senhor pega esses pedacinhos assim, ó, abre a calça, abre a cueca, esfrega no saco. Mas qual saco? Bom, pega no saco mais fedido aí. Põe no envelope e devolve pra esses arrombados, tá bom? Meu Deus, a serra elétrica tudo bem, mas o homem passa jornal rasgado no saco. Ele é muito perigoso. Melhor esquecermos essa história. Vamos passar para a última competição. É isso aí, porra! Golpistas. Zumbis em Brasília. Glória a Deus. Senhor Andrade, vi você na igreja e acredito na sua conversão. Você pode deixar de ser um ursalino. Guardou com carinho aquela bíblia que eu te dei? Claro. Ursalino mentiroso! Meu Deus, fui roubado. Foi ele. Ora, porra. Dê like no vídeo e se inscreva no canal. Isso é um espaço de mídia independente que não recebe financiamento de George Soros nem da putada do globalismo mundial. E não seja como seu amigo, aquele comunista, porra! E prestigie. Muito obrigado.